Em nome do Senhor Jesus, saindo da minha casa, destino a Peru, vou e volto, se Deus quiser, rever minha família, lazer, vou embora, que Deus nos abençoe essa viagem, obrigado Senhor, mais esse dia. Machu Picchu! Bora! Último.
E vão implicar com o Claudinho até. A gente tá bem preparado também, hein? Tchis! Semana inteira? Tá chegando, Fabinho. Alô, vai com Deus. Vamos, Claudinho, vamos que eu tô com pressa. Olha! Paid us all, said and did.